afastado de todo mal, de toda doença, de toda presença, A saúde do Valdomiro, a saúde do Chico Abelha, a saúde da Adriana. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Que está assistindo o vídeo também. É, que está assistindo o vídeo também. Juntos bebamos da nossa água, deixa. Quem quer água? Ah, pode tomar? Pode. Eu quero. Abençoar. Eu quero também. Você toma um gole? Você? Eu tomo. Peraí que eu vou filmar o Chico tomando. Que Deus abençoe a nós tudo e a nosso trabalho e ao mundo todo. Amém. Terminando a nossa novena, eu quero mais uma vez agradecer a você que nos ajuda a evangelizar por esse Brasil afora, promovendo e patrocinando. Amém. Você que é nosso parceiro fiel, você que tem lutado conosco, promovendo e fazendo acontecer a obra de evangelização através da casa do Divino Pai Eterno. Você fica mais novo, Chico, sem a barba. É, né? É. Não, por isso que eu fico com a barba, pra me proteger, porque se eu ficar muito novo, muito bonitinho, o assédio. O assédio é grande. Desse jeito, se você estacionar no supermercado pra idoso lá, a turma vai chiar, é verdade. É melhor que a barba mesmo. Achei a língua. Vai lá. Olha, Chico, hoje a gente vai fazer língua de vaca com purê de batata. Uhum. Aprendi de onde? Não, a língua eu já sabia fazer. Uhum. Eu já sabia fazer a língua, que eu já fazia lá na Bahia com a dona Sinhá. Agora que eu aprendi a fazer com purê de batata. Eu vi fazendo na televisão com purê de batata. É, mas combina, eu acho que combina. Combina, ela disse que combina. Escuta. Mas eu já fazia assim, eu comia, era simples assim. Simples? É, eu comia assim. Então você vai preparar do jeito que você preparava na Bahia, do só jeito, que vai acrescentar o purê de batata. É, só que vai acrescentar o tomate, a cebola e fritar ela na manteiga. Depois que cozinha ela, aí passar ela na manteiga com os temperos, com... cebola, frita bem a cebola pra ela ficar moreninha. Aí depois corta o tomate, dá uma fritada nela com tomate. Sim. E que daí que põe ela em cima do purê. Legal. Na hora que vai comer. Mas eu já sabia fazer a língua de vaca. Deixa eu pôr aqui. E o processo de fazer ela é cozinhar? Só cozinhar ela na água? Não, vai cozinhar ela. Cozinha ela com tempero também. Ah, vai com tempero já. É, vai com tempero, pra ela ficar bem molinha. Agora eu ponho ela na água fervendo pra limpar ela, pra sair essa pele aqui, ó. Ah, primeiro cozimento é pra tirar... É, pra tirar essa pele. Sujeirada, tá. Aham. Uhum, sujeirada não, as partes que não comem, é, né? As partes que não comem. Pelanca, assim, seria? É, não, é uma casca que ela tem. Ah, a língua tem uma casca. Tem uma casca, é. Tá certo. E é na pressão ou é que você vai cozinhar ou é na... Não, eu vou cozinhar na pressão. Primeiro eu vou pôr aqui, ó. Ah, primeira cozinhada é na água panela. Aham. Que é pra limpar. Pra gelar e limpar. É, pra limpar, põe ela na água fervendo. E daí quando você for cozinhar mesmo é na pressão. Daí eu cozinho na pressão. Alexandrina, você tá mais calma ou é impressão minha? Eu acho que eu tô. Eu acho que você tá. que é? Semana Não. Santa? Que é? Essa foi a benção do padre? Foi a benção do padre. Te deixa calma? Não, e eu tô calma mesmo. Esses dias eu tô calma. Será que tá acontecendo? Não sei, menino. Acho que é a paz de Deus e do mundo. Uhum. É, sabe assim? É a paz de Deus e do mundo, filho. Não adianta ficar nervosa, né? Senão eu vou ficar bem rápido, eu não quero. Você quer carinho o tempo todo? Ele não, quer. Vem aqui. Vem, assustou. Assustei, né? Vem, querido, vem com a titia, vem. Ele gosta de sair e voltar. Vem, titia. Enquanto isso, pode pôr as batatas pra cozinhar também. Ah, as batatas já vai cozinhando? Já, porque ela vai friar pra descascar. Vai fazer o purê. Ah, você corta... É, eu dou uma cortadinha, porque ela não vai pra cozinhar mais rápido também. Ah. E dentro do negócio que eu vou amassar, não cabe elas inteiras, entendeu? Ah, tá certo. E você amassa com a casca ou sem casca? Sem a casca. Sem casca? Sem a casca. Não amassa com a casca, não. Bom, botou as batatas pra cozinhar e água pra esquentar. E água pra esquentar. Pra limpar a língua. Para limpar a língua.
Ai, Chico, olha, tá começando a sair. Aqui, ó. Tá vendo? Essa aqui vai sair nessa sapata. Ah, é isso que sai. É isso que tem que tirar. Olha aí, ó, Chico, olha. Tá vendo? Ah, essas pelinhas. Essas aqui que tem que tirar. Não pode comer língua com isso aqui. Bom, então já a recomendação, não compre língua congelada, que dá muito mais trabalho. Dá muito mais trabalho. Mas é difícil achar assim congelada. E nem cortada. E nem cortada. A cortada vai dar mais trabalho do que... Mas a pessoa... Podia assim, por exemplo... Quer queimar minha banha. Você faz com a pele, a pessoa tira no prato dela. Não, não. É feio. É feio? É feio e é porquice. Porquice. Aquela não que... dá certo. Que não tá preta, até que não é feio, mas essa aí que vai com sapato. Não, não. Olha como tem uma língua. Não se come língua com essa pele, cara. Não, porque é uma lixa. É, ela é uma lixa. A pele é uma lixa. É a mesma coisa de você comer. Deixa eu experimentar. Ah, que é, porque a gente também. Eu quero ver que gosto tem esse negócio. As papilas gustativas. Ah, não, é um plástico. Ah. É um plástico, não dá. Gente, não dá. É, mas parece uma lixa. Cheira tudo e põe qualquer coisa. É um negócio, é uma borracha. É, ué. É uma borracha. A língua. A língua da gente também tem isso aqui? Tem. Tem. É cheio de coisinha nossa língua. É verdade. Ai, parece um chinelo. Parece chinelo mesmo. Parece molde de como fazer é sapato. Eles são assim, ó, e que quando eles passam assim, no mato, daí eles já vão e com essa sapatinha aqui, que pega o mato. Então, você já viu, ela enrola o mato. Ela enrola, enrola o mato e puxa. E puxa, é. É essa a língua aqui. Ela não morde igual o cavalo. Ela arranca. Ela arranca, é. É que a língua mesmo, ela é difícil de limpar. É agarrado na carne, né? E também ela tá gelada. Deixa eu ver. Tá duro demais. Tá duro. Tá duro. Ô, língua difícil. Língua. Você tá muito difícil, língua. Então você limpa por etapa, né? Vai saindo, vai botando de volta. Pra amolecer. Pra amolecer. Mas tá saindo, olha aí, ó. A língua e o bucho. Ah. Eu já limpei bucho também. Ah. É coisa ruim de limpar. O fato todo é ruim de limpar. Ainda precisa tirar mais, né? Falta pra tirar mais. Volta pra piscina. Volta pra piscina. Quente. Acho que vai ter um monte de gente dando palpite. Ah, se você fizesse não sei o que, botar não sei o que na água, solta mais fácil. Mas essa foi a mais difícil que você já encontrou na sua essa vida? Essa foi. É que ela tava congelada também. Eu acho que isso faz diferença, viu? Então, Alexandrina, isso aqui você vai cortar agora em pedaços. Eu vou cortar em pedaços. Pra cozinhar com os temperos, né? E dentro do vinho. Sim. Dentro do vinho. E na pressão. Na pressão, é. Tá, mas você não vai cozinhar só no vinho, você vai cozinhar na água. Não, põe ela só no vinho. Ah, joga o vinho inteiro? Joga o vinho inteiro. Ah, vai cozinhar no vinho? No vinho, Pronto, vamos lá. Liga, Adriana. É, que tá falando que a língua, ela é mais dura que lagarto, que é uma carne dura. É. Que é pra cozinhar bastante na pressão. É. Deixa bastante tempo. Outra coisa que tá falando é que durante muito tempo, como ela tem um sabor acentuado, ela foi considerada uma carne, uma iguaria, uma coisa muito especial. E era caríssimo. É, mas agora não tá... Não, agora é barato. Agora tá barato. É porque as pessoas não conhecem direito. Ah, né? Tá. Assustam quando olham pra ela. Uhum. Quando olha assim, já não assusta. É. Já é bonita, parece realmente um lagarto até. O trabalho limpar. E você lá na Bahia, você cozinhava na pressão também? Cozinhava, cozinhava. E fica quanto tempo? Uma hora e meia? Como que acho que uma hora e meia. Uma hora e meia na pressão, uhum. Mais ou menos. É. Então é bastante tempo. Bastante tempo. Porque ela deve ser meio borrachenta, né? Ela é borrachenta. Aí tá vendo a carne dela como que é? Ó. Parece um músculo, sim. É. Outra coisa que tá dizendo é que você não precisa sofrer pra limpar.
É só pedir pro açougueiro. Ah! Mas estava congelado, como que ela ia pedir? Mas aí tem que ser. Ei, os açougueiros daqui, acho que. Acho que tem que encomendar. Ah, né? Tá. Pedir um dia antes, aí custa limpinho, só foi. É, porque os açougueiros daqui. Por isso que lá eles já vendem limpa. Limpa, né? É. Ah, mas não sofreu nada. Tá bom. Não, pelo menos a gente aprendeu que nunca mais comprar congelado, né? É, mas eu acho que é difícil de achar sem congelado. O importante é que a gente vai comer lindo. Ale diz que faz essa língua de boi recheada também. Ô, louco! É. Recheada? Recheada. Igual Chico. Faz o lagarto recheado. Aham, é, Chico. Você abre aqui ela no meio, ó, e costura. Eu já fiz. Nossa, também. Mas aí não corta ela em pedacinho, né? Não, você abre fura, ela no né? meio. Abre ela no meio assim, costura ela. Ah, abre no meio e costura. É. E também pode comer ela frita. Na depois de cozinhar, né? Não, a gente fritava. Fritava direto assim? Uhum. Ah, toma. Gente, mas é muita borracha, Alexandrina. Então, mas a gente. Mas vocês comiam no tempo que tinha dente ainda? Você falou gente, a verdade, porque agora não. Agora é perigoso, né? Agora vamos pôr um. O que é? Então, agora, Alexandre, vamos explicar. Agora eu vou pôr ela para cozinhar no vinho. Limpamos, então vamos explicar o que aconteceu. Nós limpamos a língua, tiramos aquela parte que é dura, né? É, dura, a pele. E agora nós vamos cozinhar com os temperos. E agora a gente vai cozinhar no vinho com sal e alho. Ah, só sal e alho e vinho. É, só sal e alho e vinho. Beleza. Beleza? Que na verdade é o tempero da Alexandrina, quem quiser aprender, nós vamos botar o link. Outro dia uma mulher ligou pedindo pra eu me ensinar, mas eu já... A gente já ensinou? Já. Então, ela quer... Agora você... Como que abre? Como que abre o vinho? Esse aí deve ser fácil, é só fazer crack, não é? Aqui? Peraí, não é? Então deixa eu limpar minha mão aqui. Você consegue? Não. Então dá pro câmera aqui, vai. Esse câmera é muito forte. Vamos ver se vai dar. Esse câmera é... Olha lá, vai. Aqui, isso aqui. Aí, ó, Alexandrina. É, então a minha mão tá molhada. E eu tô fraca. Tô. Isso é de rosca, né? Tá muito... É de rosca, é só desrosquear. Uma região, uma parte do cozinho tá vindo assim, de rosca. Você descascou, mano? Aproveitou tudo. Alguém quer tomar vinho? Depois toma daqui, viu? Você pode dar pra quem gosta, né? Tem ainda? O que, o vinho? É. Não. Não? Você queria tomar? Você... Agora não. Agora não pode. Você pode tomar depois que saiu a língua, bebeu tudo. A minha língua não bebeu nada. A minha língua tá aqui. Eita, povo linguarudo. Gente. Vai na pressão também, Alexandre? Vai, agora vai na pressão. Agora vai na pressão, tá vendo? Não põe água, só vinho. Só vinho. Só vinho. Vamos mostrar aí dentro. Olha, não tem água, gente. Só vinho. Agora depois pode quem quiser beber o vinho daqui de dentro. Não, mas depois vai ter evaporado o álcool, vai ficar um. Uhum. Gente, essa língua é muito chique. Vladimir, quando você descer lá, você dá pro Zulu? Olha lá, tem comidinha pro Zulu. Aí, você dá pro Zulu e lava na panela que eu vou fazer o purê. Fazendo favor, você faz isso? Você faz, você é bonzinho. Estamos aqui pra isso. Bom, o que você quer que eu faça? O que você falou? Lava a panela. Lava a panela. E levar o resto de língua pro Zulu. Ah, o Zuluzinho agradece. Olha, o Zulu tá comendo, gente. Olha aqui, ó. É, carne de primeira. Só não pode dar vinho pra ele não ficar tonto. Não, você vem pra ele, daqui a pouco ele vai incrível o corpo na porrada aí. Vai ver que nervoso. Agora vamos cortar a cebola. Então, Alexandre, agora vamos preparar os temperos, né? É. Os temperos é o quê? Tomate, cebola. Tomate, cebola. É, tempero baiano. E... aquele... O que mais? Corante só. O colorau? O colorau. É. E não vai cebolinha, salsinha, nada? Não. Nem não. No fim você não bota não. Nada? Não. Ok. Só, no fim só põe a cebola frita na manteiga e o tomate que passa eles tudo junto. Sim. Ô Alexandrina, quanto tempo que vai ficar
Esse negócio no vinho ali, a língua no vinho. Até cozinhar. Ah, sim. É. Claro. É. Ou seja, mistério. É, até cozinhar. Você vai abrir lá e ver se já tá cozido. Depois de um tempo. Depois de um tempo a gente olha. Eu gosto mesmo. Você não quer ir descascando? Pode descascar a batata? Você não vai botar com casca e tudo, não? Não, senhor. Eu falei pra ela fazer com casca. Não, mas é que engancha no coisa. Dá nervoso nela. É horrível amassar ela com essa casca aí. Alexandrina, sabe o que falaram lá do Dona Cida, lá em aquela mulher do trailer? Falaram que quando corta cebola a pessoa chora porque a pessoa ciumenta. É, eu já sabia disso. Ah, já sabia? Eu já. Ah, você chora? Eu choro, às vezes eu choro. Mas por isso que todo mundo chora, gente. É. Eu não choro. Vou pegar uma botapete em seu olho. Diz que quem ama cuida, né? É, cuidar é uma coisa, e né? E ter ciúme é outra? Agora ficar 24 horas ali fiscalizando é outra. É doença. É doença. Agora vai tirar. Ai, vai tirar com a mão? Mas tá muito quente. Tá quente ainda. Né? Se você pôr lá, você vai filmar ele tirando? Não, pode não, fazer. Se você pôr lá fora, ela vai tirando, não é mais rápido. Esse ano não tem a próxima. Ô Chico, se você quiser comer... Eu quero, mas eu... Quer que eu filme isso enquanto você come uma coisa? Não. Daqui que eu filme. Não precisa, não. Deixa ela... Essa batata é bonita, hein? Uhum. Bonita mesmo. Botar um salzinho, um azeitinho, não é nada. Ah, é. Eu podia comer batata, então. Vai lá. Não, mas tem bacalhau. Mas eu quero batata. Ah, tá. Né? Sabe quando a pessoa tá meio ruim da barriga? Ah, tá. Quer comer comida fraquinha. Aham. É. E uma batata. A gente precisa fazer aquela batata de conserva. Olha, Alexandrina, cadê o um azeite aqui? Não tem azeite aqui? Aí dentro, ó. Aonde? Abre embaixo. Ah, ela esconde o azeite. E é aquele que... sal da Adriana tem aí também? Né? Também tem, olha lá. Aí no meio. Ah, esse aqui? Isso. Ah, tá. Olha, o que é que tá plantado, que tá ali na água, ali em cima? O que é aquele verdinho? É uma plantinha de... dessas plantinhas de lá, aqui na pracinha. Aí eu... Mas não é de comer, né? De não, não é de comer, não. É que eu pus ali pra enfeitar. Mas eu pus o papel alumínio pra não dar mosquito. Chico Abelha, o que você está falando? Chico Abelha bota as mulheres para trabalhar, Adriana na câmera, Alexandrina no comando da cozinha. Porque como ele cortou o cabelo, ele ficou mais magro ainda. Ele precisa comer, né? Comer. Precisa se alimentar bem. O que você está comendo, seu Chiquinho? Papá de doente. Pirê de batata, temperadinho com azeite. Pichal com erva, Adriana. Isso é bom demais. Ah, você vai fazer aqui, né? Não, aqui ó. Deixa pra cá, ó. Coloca aí. Mas joga uma água nela, ela esfria logo. Não. Agora já tá mais ou menos. Valdemir é meu ajudante hoje, viu, gente? Eu sou virando Ana Maria, tem um ajudante. O sonho dela é virar Ana Maria. Amor, e você é o Louro José, então, agora. Aí, vou tingir meus cabelos, então, né? Eu sou o Francisco José, não é o Louro José. Gente, tá uma delícia. Faça na sua casa. Se vocês estiverem doentes, vocês vão adorar. Ah, mas não precisa estar doente. É uma delícia. Quer um pouquinho? Não, eu comi tanto, mas eu comi tanto. O que você vai fazer na sua Páscoa, Alê? Domingo? É. Amanhã? É. Eu tô querendo ir pra trabalhar. É mesmo? Tô querendo bater pé, nem quero ficar aqui cozinhando. Tá certa, vai mesmo. Quer fugir da cozinha? Eu quero, amanhã eu tenho. Lógico, deve passear. Você também não achou que a Alexandrina tá mais calma hoje? Não, você, Adriana? Eu? Achou? Achei. Mas eu acho que eu sou calma. Não, você não é calma. Você não, está sabe o que calma. Eu tô achando? Não é isso. Eu tô achando que a Alexandrina está serena com o Valdomiro, tá tendo equilíbrio entre os dois, uma harmonia bonita entre os dois, isso que eu tô sentindo. Então, por isso que eu ia perguntar pro Valdomiro se ele também percebeu que a Alexandrina está mais calma. Eu estou sentindo. Centrada. Você sabe o que é a Alexandrina empolgando a Alexandrina? A Alexandrina é o seguinte, quando ela tá passando um problema, principalmente com a família dela, ela é muito apegada à família dela, então quando um tem problema, Ela contamina ela. É, quando o filho tá. Ela fica agitada, dá risada, mas aquele sorriso assim, não falso, mas também não é verdadeiro, né? Tira do centro, né?
Hoje não, já tá em harmonia com ela. O Chico conhece alguém assim também. Conhece. Filho tem problema. Filho tem. Não tem. É. A gente neto é mãe, a gente sente então, três gente vezes sente. Mais. E eles precisam, e os meus precisam muito de mim, igual eu preciso deles. Ah, é agora é você, Alexandre. Igual eu preciso igual deles. Igual eu preciso deles. Um dia eu posso precisar mais agora. Não, mas que hoje. Eu tô ficando velha, né? Nós não estamos falando do futuro, não. Você hoje também precisa. Então. Pra se sentir. É. Bem, né? É. E acho que assim é com toda mãe. Com toda mãe que tem um filho. E com muitos pais. E com muitos pais. Mas tem umas mães também que não liga, não tá nem aí. Ah, mas eu acredito que é uma minoria. Que não é. Para um carro? Hã? Não. Eu acredito que é uma minoria, que a maior parte das mães pode agir diferente, mas sente igual. Então, mas. Tem mãe que consegue. Não, vou deixar eles se virarem, parará. Então. Mas isso tem mãe que não tá nem aí pro filho. Mas não, eu não acho que quer dizer que não tá nem aí. Eu acho que elas acreditam na importância do filho se virar sozinho. Acho que chegou. Eu também não sou assim, não. Será que é o Wagner? Ele mudou? Não, não é outras pessoas. Eu acho que é outras pessoas. Visitas? É ele? Acho que é. Vocês são de onde? Eu vim de Tabaté, mas eu vim de longe. Eu liguei pra senhora aqui, falei com esse aqui. E aí, como é que você tá? Qual que é o nome? Adonias, te liguei, Adonias, rapaz. Adonias, é mesmo, rapaz. Como você tá? Tudo bem? Entra, fica à vontade. Bom dia. Entra aí. Prazer, com licença. Prazer, como tá? Tudo bem? Tudo jóia? Tudo bom. Olá, olá, senhora Arizona. Dá licença. Tudo bom? Oi. Olá. Então, menina, que prazer imenso de vê-la. Que imenso prazer, nessa aqui é a Júlia, minha Oi, filha. Júlia, que linda, Júlia. Que bom, tá meu cunhado ali. Oi. Tudo bem, que prazer, gente. Tudo bem, graças a Deus. Que bom, nossa, que maravilha. Prazer, menina. Nossa, alegria nos estar aqui, ué. A famosa aqui da NET, né? A gente tem que ver, né? Pois é. E o que você está fazendo de bom hoje? Vai lá, é ela que fala, mas ela vai lá. Fica à vontade. Fica à vontade. Então a gente tá fazendo língua de vaca no vinho. Ah, é? É. Nossa! É, essa cozinha eu conheço. Essa é famosa. Meu Deus! Então, menino, que prazer, que felicidade. Mas, Adonias, conta a sua história então. Como é que você veio parar aqui? O que é que aconteceu? Ô, Chico, a história, rapaz, a gente começou num domingo, viu? É. Não tinha nada que fazer, eu fui procurar na net. É. Uns vídeos legais, já acabei encontrando vocês. É. E de vocês a gente começou na história de roça. Ah, você aí, na roça. É, comecei na história sua da roça. E a gente foi encontrar um vídeo que era a Dona Rizona, né? A Dona Rizona. A Dona Rizona. Já tá bom. Aí eu comecei a assistir um vídeo da dona aqui. E rapaz, não para mais. Agora é todo dia. Aí eu liguei pra ela aqui e falei, quero conhecer, né? E a gente veio conhecer. Você nasceu de onde aqui no Brasil? Eu sou de Minas. De Minas? De Minas. Sou de Minas. Conheci minha esposa de Taubaté, Janaína, e aí. Cadê? E ela? Tô morando eu morava em Taubaté, agora eu moro em Boston. E aí minha filha queria vir conhecer a dona Alexandrinha lá. Que, né, filha? Legal. E dar o presentinho pra ela que sua mãe pediu pra dar. Obrigado, querida. Tá bom? Obrigadão. Dá um abraço nela. Vocês já deram abraço? Ela é tímida. Ela é um pouco tímida, mas já se solta já. Primeira vez assim mesmo. É. Né, filha? Quantos anos você tem? Olha essa de lá pro presente aí, vou. Vai levar pra dentro, não. Tem que mostrar, tá todo mundo querendo saber o que é. Eu nem sabia que ele ia estar aqui. Quer receber? É um presente, é uma lembrancinha. Não, imagina, brigadão aí. É um creme, brigadão. Tá bom. Obrigado. Ótimo. E aí, Chico, como é que tá a nossa filmagem aí? Boa, tá esperando mais vídeo. Nossa, mas você não tá vendo? Tô trabalhando sábado, Semana Santa. Vocês querem tirar o sangue meu, quer tirar o soro. Eu vídeo pra frente pras pessoas começarem a assistir. Legal, também, legal. É legal, muito bom, né?
digo, ele é mais criança que você. Mas o que, que você quis dizer com isso? Ele, mas ele trouxe jantou. Um ajudante lá. Ele nem jantou pra enfim comer essa comida. Mas você não come igual passarinho. Eu vou arriscar, não vou nem jantar, eu vou achar lá. Calma, Alexandre, você convidou eles pra comer aqui ou você falou que era pra vir mais cedo pra não? Não, eles vão almoçar aqui mais a gente. Ah, vão almoçar? É, então, tá bom. Vocês gostam de linguagem. A gente come de tudo, né? Então, valeu. Era o que ela queria escutar. Você já vai fazer? Então, já dá pra fazer, porque o purê de batata é assim, você mais deixa ele. Ah, mais ele vai pegando dele. Mais, né? Um saborzinho. É, e vai pegando o saborzinho. Então vamos fazer o purê. Vamos fazer o purê enquanto a língua cozinha. Porque esses daqui, ó, é tudo rápido. Entendeu? Não, agora tá por pouco, é só falta a língua só cozinhar, falta a né? A língua cozinhar. É. Olha, gente. Olha. A manteiga. Manteiga mesmo, não é margarina, né? Depois eu ponho é mais. Margarina. Não, não é margarina, é manteiga. Só isso aí você vai pôr? Não, eu vou pôr mais, peraí. Olha o leite. E o sal, você vai botar o seu tempero? É, o sal eu ponho meu tempero. Deixa eu pôr aqui. Eita, mas essa língua vai estar no cheiro. Olha, o sal, eu vou pôr esse aqui de sal. Sim, senhora. Ó, mais um pouco. Pronto, para não ficar muito salgado. Tá pesado, cara. Eu vou fazer aqui. Manteiga pouca. Eu achei que era pouco mesmo. Ué? Olha como ela tá agora mal. Sim, Alexandre. Olha como ela tá molinha, ó. Agora sim. Nossa, agora vocês estão falando a mesma língua. Pensa no purê que vai ficar gostoso com essa manteiga. Já tô vendo. Na verdade o purê está pronto, não tá? Tá. Não, tem que cozinhar mais. Mas por que que cozinhar? Porque na verdade a batata tá cozida. É, mas o purê não é só fazer assim. Não. Assim. Tem não, que dar uma mexida. Tem que dar uma mexida e cozinhar mesmo. Passar uma energia pra ele. E cozinhar mesmo. Porque o purê, ele lá, quando ele tá bem cozido, ele larga assim da panela, ó. Ele vai dar uma tostadinha. É é? Ah, ele larga. Ele dá, é, e ele dá uma tostadinha aqui, ó. Ah, dá uma tostada é, no meio. Uhum. Depois você mostra essa tostada. É, então. Ele gruda aqui assim um pouquinho. Ah. Purê de batata não é só fazer ele. Não é só misturar os ingredientes. Não, não, tem que cozinhar. Tem que ter braço, ó. Ó o braço. Ó. Braço da atleta. Ó, e cozinhar, ele tem que... Você já comeu purê assado? Depois então, aqui você põe ele passar, criar uma capinha assim. Então, eu já fiz assim, tipo assim, uma torta de carne, aí você coloca carne moída. Não, o purê mesmo, você pode fazer ele e pôr ele passar pra criar uma capinha em cima. Ah, só o purê assado. É, só o purê assado. Oi, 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 papá. Olha lá. Oi. A salada da madame. Madame Natureba. Quiabo. Ah, com quiabo da horta? É. Tinha, como ele é muito grandão, deu, né? Porque é um quiabo só, porque uh-huh. Ele é grandão. Quiabo olha, cru. Quiabo cru. Onde eu fiz ele com a Julinha não, nunca comeu quiabo cru. Você deu pra experimentar? Não, ela vai ficar comendo a salada. Olha, no... Sabe... Essa semana eu fui tirando e deu pra fazer a comida da Semana Santa com quiabo daqui. Eu nem precisei comprar. Ah, porque você faz um caruru, né? Eu faço caruru, mas eu não fiz o caruru não. Só quiabo com leite de coco e azeite de dendê. Você fez? Eu fiz. E não me chamou? Mas eu tenho aí, você não quis comer. Eu ia... Não, me chamar pra filmar, né? Ah, tá. O Valdomiro filmou. Ah, ele filmou? Ele filmou. Tá na... Depois que eu fiz, porque ele tava ocupado. Uhum. Aí depois que eu fiz, eu chamei ele pra filmar tudo dentro da panela. Assim. Ah, depois que você fez? É. Essas comidas... Essas que a gente você quer. Tem que chamar essas comidas que você quer. Sabe que são típicas de fazer na semana. É isso que interessa.
Ale, isso vamos que é fazer, acorda, mãe. Alexandrina. Vamos fazer de novo outro dia. Vamos Ale, isso dia, que né? É folclore, que é aquilo que você aprendeu quando era criança. Então, isso que é tradição. Então, vamos fazer o vamos fazer, dia. Vamos fazer. Você viu o que ela falou, amor? Que o purê não é só misturar não, o leite é, e a manteiga e sal. Tem que ficar aí mexendo. É, tem que cozinhar ele. Eu, por mim, já tava pronto, sei. Ah, depende da receita, né? O purê tem que cozinhar. Ele, às vezes, ele cria uma capinha aqui, assim. E ela falou que tem que dar uma tostadinha no fundo. É, olha. Deixa eu ver aqui, peraí. Ah, já deve estar bom. Tá, aí eu vou deixar um pouquinho de manteiga ali pra pôr no fundo. Ixi. Pode filmar o seu armário, senhora? Ah, ele tá bagunçado, como sempre. Pra mim tá tudo organizado aí. Olha. Ah, é. Agora nem. Pode, porque ele tá nozinho. Ah, agora pode, né? Agora pode, mas eu continuo. Limpar as marcas baratas. É, mas aqui não tem barato não. Ué, mas então você lava? Ah, é porque é pra não perder o costume. Ah, tá certo. Amor, eu não esqueci. Não, não é pra almoçar, porra, é pra filmar. Okay. Olha o tanto de comida que tem aqui já. Isso aqui okay, dá pra todo mundo. Olha a tostadinha dela aqui, ó. Tá tostando já? Tá. Olha aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui embaixo? Tá marronzinho, ó. Tá, tô vendo, tô vendo. Tá vendo? Deu pra ver? Deu. Você tá filmando, tio? Opa! Agora, mas ele aprendeu a tostar mais um pouquinho. Vai tostar mais? É. Isso aí tosta, fica bom, hein? A dona Tinha, ela não comia purê se não tivesse... Não tivesse esse queimadinho. Esse queimadinho. Mas esse queimadinho dá um sabor, nossa, né? Nossa, dá. Olha aí, ela deixava queimar esse tostadinho aqui, ó. É muito chique essa comida. É chique, comida com vinho, né? Comida com vinho. Agora a manteiga. Ah, agora você vai fazer o... Eu vou fritar a cebola. Deixa só uma tostadinha aí que eu vou... Alexandre vai chegar uma hora que vai querer vir um monte de gente aqui, né? Como que nós vamos fazer? Deixa vir. Deixa vir? Você tá doida? Vai vir um casal do Rio. Ah, é? É, deixa vir. Deixa vir. É. Você tá falando de muita gente, ali. Não, tudo tá de vez, assim, não. 60 pessoas na sua casa no mesmo dia. Não, aí não, né? Aí 60 tá todo mundo aqui, no, na sala. Vai até a rua. É, olha aqui, ó. Tá vendo? Ah, tô vendo. É, deu pra filmar? Olha pra câmera aqui. É, aqui, ó, gente. Ó, tem que tostar aqui um pouquinho pra pegar o gosto do purê, ó. Tá bonito. Gostei dessa tostada. Tudo que dá uma queimadinha eu acho bom. Aham. Uhum. Agora pode deixar essa colher aqui, que tá aqui já tira. Porque eu vou pra praia. Tomar sol. Mas você já é boa. Você já é boa, não precisa okay. Nada. Eu vou dar uma queimadinha no sol. Olha, pera aí. Agora eu vou desligar lá e pôr as cebolas aqui pra fritar. Já pra dar uma tostadinha também. Tostadinha. Pode? Pode. Essa panela é boa pra dar tostada, Alexandrina? É, tem que mexer, porque senão ela queima. Ela queima, né? Essa panela é meio esquisita. Ela é esquisita. Um pouco de tempero baiano. Ah, porque não foi ainda, né? Não. Na cebola pode pôr. Tempero baiano. Um pouco de tempero baiano. Olha, viu? Tá? Nada de tempero baiano, né? Não, eu vou pôr mais. Põe mais. Olha lá. Aí, agora sim. Entendeu? Você entendeu? Tá subindo lá pra mostrar. Não, olha lá. Ele tá mostrando o que é. Deixa não, mostrando nada, tá pegando. Ah, o torto. O Sandrinho não coloca nada aí antes de eu chegar, hein? Ah, tá. Vai. Não, aqui eu tô fritando a cebola. Aí você vai botar o colorau também depois. O colorau não precisa por causa que a carne já tá pretinha. Ah, tá, porque no começo você falou que ia pôr. É, mas não mudou de ideia. É. Tá. Ô, Valdomiro, o que você tá fazendo aí, Valdomiro? Vou pegar uma flor pra mim. Uma flor? Mas uma flor ia virar o quiabo. Exatamente, acabei de aprender isso. Ah, bom. Eu vou desligar, Tita. A pressão. Pode desligar, mas não tá pronto ainda. Eu acho que tá. Vamos apostar? Vamos. Quanto? Você vai ter que ficar sem comer. Eu não. Quem perder, fica sem comer.
Ela vai pular fora. Ela vai pular. Não, eu como purê. Eu como. Não, melhor não. Mas eu vou ganhar. Você vai ganhar? Eu vou. Eu tô torcendo pra você ganhar, porque eu quero que esteja pronto. Vai ver. Só que eu vou ter que experimentar só então para as pessoas, para saber como que vai dar nota, né? Pois é. Mas aí eu não como. Ah, tá bom. Você já tá com fome, você vai ficar com fome? Tô gostando de ver, viu, Alexandrina? Você dourando de verdade a cebola. Dourando de verdade, ela fica bem assim, ó. Tô adorando essa nova fase sua, né? Ah. Agora eu preciso de outra panela. Porque não. Deixa eu. Ah, vai abrir. Vamos ver. Agora é a hora. Vamos ver. Vamos ver quem vai ganhar. Vamos ver quem vai ficar sem comer hoje. Vamos ver. Eu acho que vai ser a Alexandrina. Eu não vou ficar sem comer. Olha. Já. Vamos ver quem ganhou. Ah, eu não quero café, amor. É melhor de fazer a aposta antes, então. Não. Agora. Sim, sim. Agora já fez. E a cara dela, ela vai ficar sem almoço. Não. Mas é melhor o Chico provar também. Não. Ela tá... Provar pra provar. Não, olha aí, ó. Ó, ó. Viu? Viu? Mas tem não que vi nada ainda. E as partes mais gordas, tá bom? Bota aí pra experimentar, Alexandre. Não vem, não. É. Olha lá. Vem querendo ganhar a aposta. Vem me enrolar. Não, tá molinha. Tá molinha? Oi, Adriana, vem a ver. Adriana, então é o juiz, vai. Olha aí, ó. Olha. Mas tem pedaço mais grosso que esse? Tá tudo assim? Aí, ah, não. Tá desfazendo, tá vendo? Eu acho que tá desfazendo. Ah. Alexandrina foi a grande ganhadora! Vê que vai. Tipo, a Abelha vai ficar sem comer. Sem comida ainda. Então ele vai. Deixa eu ver, Michel Bernardo. Tá mole? Tá mole? Molinha. Tá gostosa? Agora... Tá. É muito forte o gosto? Não. Não. Ovinho. Tá uma delícia ela. Ah, ela tem um gostinho de sangue de boi, assim, né? Mas é boi mesmo, né? É. Agora eu vou passar ela no azeite. Azeite? Vou tirar desse vinho e vou passar num pouquinho de azeite. Como é? E esse molho, o que você faz com ele? O molho não faz nada. Não acredito, Alexandre. Como assim não faz nada? Esse molho no arroz vai ficar uma delícia. A gente já mistura até esse tomate cozinha. Não, esse tomate vai misturar. Esse molho vai misturar. Esse daqui. Então, mas misturar um pouco desse caldo nesse molho, esse caldo com vinho, ia ficar maravilhoso. É, mas. É, não, mas a receita não era assim. Deixa eu achar uma panela. Cozinhar esse molho nesse aí. Aqui já tá bom. Ah, isso aqui tá bom já? Já. Mas aí. Ah, então os tomates não dissolvem. Não, não é pra dissolver o tomate. É pra pôr assim, ó, em cima do prato. Legal. Entendeu? Tá cedo. Deixa eu organizar aqui. Então, agora você vai... Enquanto esquenta aí... Olha, ela tá desmanchando. Até o sal tá bom. Até o sal, eu achei que tava ótimo de sal também. É. Olha, que isso, Alexandrina? Eu caí. É que ela vê alguém invadindo a cozinha dela, ela fica nervosa. Eu não, imagina. Fala bobagem, depois o povo fala também, né? Não é, menino? É, ele tá botando fogo. Bom, então você vai passar carne no azeite agora, língua no azeite. No azeite. Pô, essa língua é muito chique, hein? Mas você vai dar uma fritadinha, não? É, pra dar uma fritadinha, né? Mas assim, não é uma por uma, você vai jogar não, todo mundo aí. Todo mundo aqui. Sem o caldo. Sem o caldo, é. Quero ver isso aí. Fica coisinha. É, deixa uma roupa de. Olha, ela tá empatizando. Cozinhou demais, será? Não. Tá ótimo, olha. Visitas em casa, toalha chique. É isso.
experimentar, porque né, eu não tenho direito de comer, porque eu perdi a aposta. Ai, gente, não era pra ele comer. Não era nem pra eu comer, não, então. Ele perdeu a aposta. Isso aqui eu tô competindo com o Murilo, quem faz. Fica mais perto. Mais perto? Eu... Vamos ver o gosto que ficou. Tá bom isso. Tá bom. Agora vamos dar a língua. A língua tá uma delícia. Tá duro. Tá duro? É exato. Tá. Parte pra faca pra você ver. Deixa eu ver. Mas por que que as outras tá? Então, volta pra lá então, gente. Cozinha mais um pouquinho. Tá vendo? Esse pedaço tá duro. Então não. Eu não perdi a aposta, gente. Não. Chico, vamos ver. Ô, Adriana, não tá duro. Tem que mastigar pra saber. É que eu queria que ela arrumasse pra mim. Ah, Adriana, se ela tivesse dura, ela não ia desfiar. Ó, gente, não tá duro. O Chico não quer pagar a aposta. Não, mas eu peguei um pedaço duro, gente, juro. Não é. Tá duro, não. Quando ela tá dura, ela não desfia. Então, agora eu vou experimentar. Na verdade, eu já experimentei, né? Não inventa moda, não. A cara dela, ó. Uma cara de apreensão. Ela tá esperando a minha nota. Ela tá nervosa aqui. Não, você gente. Acha que eu vou dar, Alexandrina? E agora, amor? Agora você. Não, agora ultrapassou. Ah. Agora ficou bom. Agora tá mole. Agora tá mole, esse pedaço da mãe. Mas então, vamos explicar, gente. É o seguinte. A gente comprou língua em dois lugares separados. E a língua de um boi, acho que é diferente da do outro, né? É. Tinha uma branca e com uma preta. Tinha uma branca e uma preta. E tem alguns boi que falam mais que o outro. Então, a língua do boi que fala é mais dura. É mais dura. Mas tá mas bom, a gente comprou de dois lugares. De parabéns. Três lugares. De dois. Pode dois. Servir para as visitas que você não vai passar vergonha. Ah, mas eu não vou passar vergonha. Gente, o almoço tá pronto. Faz o que almoçar. Ô, visita, a comida tá pronta. Você vai ficar conversando ou vai querer vir comer? É, eu acho que eu vou ir. Eu acho que é melhor vocês virem aqui, vamos viu? Vamos lá, dá licença. Vamos experimentar a língua de vaca? Vamos lá, meu amor. Assim, vamos. Ele tá falando isso pra ninguém reparar no prato dele. É, língua de vaca, mas a vaca tá morta. Ele falou Deus, senão vai assim. Olha só, menino, lindo. Eu aqui, gente, na casa da Alexandrina, é comendo a maravilhosa Deus, comida, gente, que ela fez. É. Parabéns. Muita bênção. Obrigado. Muito obrigado, Alexandrina. Obrigado. Eu tava com medo de comer língua de boi. Eu nunca tinha comido. Eu achava... Sério? Você nunca tinha comido? Não, e a hora que eu vi a língua, eu vi o bicho inteiro, sabe? Eu vi toda a tragédia. Eu não. Gente, não vou conseguir comer. É muito bom. E ela, a hora que saiu da panela, ela tava com uma cor linda por causa do vinho. Tá uma delícia. É maravilhoso. Por isso que disse que teve um tempo que só que era uma iguaria caríssima. Agora não é caro, né? Não, agora mas não. Que teve um tempo que era uma coisa muito cara. É. Porque fica muito especial o sabor barata, mesmo. O purê é barato, a língua é barata. E eu acho que é uma comida para esse tempo de calor também. Não é? É gostoso comer. De calor? É. Eu acho que é pro frio. Sim. Ah, não acho não. Purêzinho, uma salada. Purê quente com esse negócio de vinho. Não precisa comer quente o purê. É. Come morninho para frio. Uma saladinha, purê, né? Essa comida purê, é pra qualquer hora, eu acho. Esse purê gostoso até frio também, não é? É, o purê é. É. Até com café. Que lindo, velho. Pode ir. Pode ir. Ah, tá querendo mais? Tá querendo, a comida tá boa. Vai lá. Ai, que lindo, velho. Ela é educada, ela pega. Muito fofa, é. Ah, essa é, graças a Deus. Ai, Deus abençoe. Deus deu uma benção pra nós. Nossa. Deus deu atitude, hein? Atitude. É muito lindo. Ô, Doninha, vocês vão ficar pros abraços aí, né? A gente vai fazer agora, daqui 10 minutos. Vocês terminaram de falar. É agora. É agora? Eu fico. Tem a sobremesa. Amor, tem sobremesa dali também. O que você fez, Ana Janine? Eu fiz gelatina de abacaxi com creme de leite. Por que só quando vem visita que você faz isso? E quando tu vem? Quando é só nós, você não faz nada, Alexandrina. Olha aí, olha. Gente, mas olha, porque eles são chiques, eles vieram de Taubaté, dos Estados Unidos. De Taubaté, dos Estados Unidos, hein? Muito chique! Daqui, é um Porto Suíno. Então... Muito chique. Por isso,
muito chique. Vou bater aqui do lado, Alexandre. Então. Tá batendo já teu bandolim aí. A gente não é visita. Vocês não são. A gente não é visita. Pois é. A gente faz uma coisa especial quando vem visita. Quando a gente vem não visita. É visita. Vocês não são... não. A gente vive que visita que não sai da casa do outro. Pois não é. Visita. É aquela velha história, né? Ah, é, não. Pessoal da casa. Pois é. Da casa não tem sobre. Barriga cheia depois de comer uma deliciosa língua, que alguns pedaços estavam mais durinhos, outros mais molinhos. Ninguém perdeu, vamos ninguém ganhou a aposta. Só o Chico Abelha achou durinho, ninguém mais. É, gente, mas tava duro. Chico. Você que quer? Dente de abelha é muito sensível. Coitado! A abelha nem tem dente, então ela só chupa o néctar das flores. Gente, mas tava uma delícia, essa receita é interessante. Façam na sua casa, que vocês vão gostar. A gente esqueceu de falar isso. Façam na sua casa. Vocês vão adorar. A parte mais difícil é arrancar fora aquela capinha que tem em cima da língua. Mas olha, se vocês cozinharem bem antes, porque a Alexandrine é apressada, então ela foi tentar tirar antes de ficar molinho. Mas bem com limão. Mas a Adriana falou que tem uma receita na internet, vocês cozinham com um pouquinho de caldo de limão, durante 10 minutos na pressão, aquele negócio sai igual uma luva, né? É. Ou... bom, faz amizade com o açougueiro. Ou faz amizade com o açougueiro e pede pra ele limpar antes. Pede pra já dar limpinho. É isso aí. Legal. Gente, hoje nós estamos aqui com umas visitas especiais que vieram direto dos Estados Unidos. É. Disse ele que veio só pra visitar o Alexandre. Não acreditei muito, né? Não. Pode vir aqui, gente. Senta aqui, ó. Pode vir você também. Vem que ninguém acenda aqui. Isso. Mas não vai aparecer aí. Não vai aparecer aí. Pra cá. Isso, aí apareceu? Aí apareceu. Agora tá todo mundo aqui. Ai, que lindo. Isso. Tá, ele veio de Taubaté, ele não quer aparecer. Não, se quiser, você vai lá. Gente, então, olha aqui, ó. O Adonias e a Júlia vieram para o Brasil e eles vieram visitar a Alexandrina. A gente agradece. É a bênção de Deus, gente. Eles vêm. Deus é nós trouxe. Que agradecemos. Pois é, então, todo mundo agradece. Quando a coisa é bom pra todo mundo. É bom pra né? todo mundo, amém. É. Legal. Gostaram da comida, gente? Maravilhosa. Acho que sim, porque a Júlia até repetiu, né? É. Júlia comeu duas vezes, gente. Legal. Ela legal. Não é disso. Então, vocês estão aqui, eu não sei, vocês falaram que já pediram abraço e talvez não mandei ou não apareceu o vídeo. Então agora você vai mandar pra... A Júlia pode mandar pra sua mãe e pro seu irmão, né? Olha lá, fala lá, Júlia. Um abraço aí, Janaína. Um abraço, Fabrício. Tamo junto. Tamo na casa da Alexandrina e do Chico aqui, ó. É de verdade. Ó. Aqui, é de ó. Verdade, eles existem. Ó, meu amigão aqui, ó. Tá aí, ó. O Valdomiro. E tem outro ali que ele não tem quer que aparecer. Tá escondido. Tem o que tá escondido. Eu tô batendo com vergonha ali. É. Ai, maravilha, que bom. Que Deus abençoe a vocês de ter vindo de Taubaté pra cá. Que Deus abençoe que vocês vieram dos Estados Unidos e continue abençoando hoje e sempre. Amém. Que Deus proteja a viagem de vocês. Amém. Muito obrigado. Nós que agradecemos. Amém. Alexandre, agora se vocês quiserem, nós temos um saco de abraço para dar. Você se prepare aí. Não, pode ficar. Você pode mandar abraço também. Se vocês quiserem ficar, vocês ficam. Senão, porque vai demorar. Não. Quer ficar? Pode mandar um abraço? Fica. Ó, parece mais um pouco no vídeo da sua mãe. Ela sua mãe vê que você tá aqui, ó. Manda um abraço. Ela você gosta. Vai lá, vai lá. Vai lá, vai lá. Não, você gosta. Pode você gosta. Aqui. Senta aqui, senta aqui, Juninho. Senta aqui. Isso aí, isso aí. Eu tô até combinando com a roupa do Chico. Você vai embelezar. É, né? Você mesmo tom de verde. Né? É. Sorria, Juninho. Sorria. Olha. Olha que organizado. Quem fez isso aqui? O Valdomiro, que agora tá organizando quando ele tá aqui. O secretário. Parabéns, Valdomiro. É isso aí. As coisas estão melhorando. Ela pegou o secretário pra trabalhar pra ela. As coisas estão melhorando pro nosso lado, então nós estamos pagando o secretário. Coitado, ó, tá até aqui. Abraço pra próxima vez aqui, ó. Da próxima vez? Vamos lá? Vamos. Então, Milena da Argentina, Buenos Aires. Um abraço. Um abraço, Milena. Vai, vai, pode fazer assim mesmo. Também, Juliana. Não, abraço. Dá um susto em você mesmo, vai. Terezinha da Vila Nair, São José dos Campos. Um abraço, abraço Terezinha. Aí, Juliana. Adonias dos Estados Unidos. Mas ele tá aqui. Olha ele, olha ele, olha ele. É verdade.
a Dorinha do Maranhão. Um abraço, abraço Dorinha. Rosirene de Maceió, Alagoas. Um abraço. Abraço, Rosirene. Lúcio de Salvador. Um abraço, abraço Lúcio. Eunice de Osasco e Ana Clara de Osasco. Um abraço. Abraço. Esse aqui é Elaine de Alcântara, mãe da Lívia. Um abraço. Abraço. Esse lado aqui não é? Não, também não. Esse lado não é. Acabou? Acabou. Acabou. Muito bom, a Valdomira. Tá de parabéns. A Julinha podia mandar abraço pra quem ela quiser, pros amigos, pras pessoas que quer mandar conhece. Abraço pra alguém? Pode falar inglês. Pode falar inglês. Pode falar inglês. Manda. Pode falar inglês, francês, do jeito que você quiser. É. Um abraço pra tia Bia. E o Pedro Gabriel foi o Pedrinho. Pedro. E o Pedro. Mas olha lá, ó, eles estão ali, ó. Fala aí, fala de novo. Dá um abraço de novo pra eles. Manda um bonitinho. Um abraço. Faz a mímica que eu falo, né? Deixa ela falar, gente. Deixa ela falar. Deixa a menina à vontade, pelo amor de Deus. Fala, querida. Um abraço pra tia Bia e Pedro. É isso aí. Um abraço, tia Bia e Pedro. Bom, agora os abraços do Chico Abelha tem uns 500 aqui. Vocês tenham paciência, gente. Mas tem gente que fala que vê os abraços até o fim, você acredita? Ah, eu não acreditava, mas várias pessoas falaram pra mim, acho que deve ser verdade. Deixa eu esperar que eu já boto cabelo, né? Então vamos, bom, que a gente ainda vai cantar. Fernanda e Dona Vanilda de Matão. Um abraço! O Jean de Itabuna, Bahia. Um abraço! Núbia Almeida de Lambari. Um abraço! Roberto Jares e Ana Maria de Belém do Pará. Um abraço! Antenor de Fortaleza, Ceará, que gosta de dormir na rede. Um abraço, Antenor! O Jerry Pontes, de Minas Gerais, o criador de galinhas. Um abraço! A Vanessa e o Ícaro, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Um abraço! Olha lá! Janaína e Adonis de Taubaté, que moram em Boston, Estados Unidos. Tava aqui, então! Um abraço, Janaína. Cara, vocês ganharam abraço três vezes hoje! E ao vivo agora também! Ao vivo e a cores! E o nome do seu irmão, como que é? Fabrício. Do Fabrício. Um abraço pro Fabrício. Fabrício, um abraço. E a Júlia também, que tá aqui. Um abraço, Júlia. E a sua mãe, como é o nome dela? Janaína. Dona Janaína, um abraço aqui. Eu lembrava que tinha aqui. Ó, seu esposo aqui, eu tô de olho nele, viu? Pode ficar tranquila. A Maria Helena de Souza, que nos segue lá de Portugal. Um abraço, Maria Helena. Carol Pitanga, de São Gonçalo, Rio de Janeiro. Um abraço. Dona Gersina, de Aracruz, Espírito Santo. Um abraço. A menina Helena, de 7 anos, que nos assiste, e a filha Franciane, de Belém do Pará. Um abraço. Ah, não, ela é filha. A Helena é filha da Franciane, de Belém do Pará. Um abraço. A Marli, o Roberto e a Graziele, de Macaubal, São Paulo. Um abraço. Natan e Daniele, de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Rodomiro, não esculacha meus abraços. Ricardo, do Japão. Um abraço. Ricardo. Bom, agora tem mais um tanto aqui que nós vamos deixar pro vídeo do Valdomiro. E a Tereza? Ah, tem a Tereza. A Tereza, que sempre comenta no Facebook e nos vídeos. Tereza, muito obrigado. De Portugal, Lisboa. Um abraço, Tereza. Abraço no coração. Beleza? Beleza. Bom, gente, agora é aquela parte que vocês gostam de falar para dar aqueles abraços. Aperta o botão, liga isso aqui, liga automático. Ana Padovani. Abraço. Um abraço para Ana Padovani e a família dela toda. Ó, vocês viram que eu não escondi a cara dessa vez. Ó, né? Ele não esconde porque mais. Porque a Ana Padovani me deu presentinho. Deixa eu ver se tá aparecendo. Não, vou ficar aqui, Julinho. Tá aparecendo? Tá, senta aqui, tem que sentar. Ana, obrigado pelos presentes. Amei a blusinha, já usei, vou usar milhões de vezes. Obrigado. Obrigado, Ana, por tudo de bom. Um abraço, Ana Padovani. Por que estou dando um abraço? O que o presente não faz, ele acredita. Corrupção. Não, é que agora ele acredita que ela existe. Agora ela existe. Legal. Música. Música. Hoje eu não vou cantar, não, tá? Eu tô meio rouco. É de criança. A música é de criança. Uhum. E como a gente tá. Eu não quero ficar sentada, não gosto. Não vai ficar sentada, não. E como é Páscoa, nós vamos cantar pra Deus. Então. Tá? Eu vou ensinar um gesto primeiro. Tá, ensina. É assim, ó. Música é assim, ó. Mas não é todo mundo? Oh, é. Vem todo mundo crianças, cantar. Criança, ó, ela vai ensinar como dançar a música. Não é que dançar, todo é mundo. Só o gesto da música. Não, mas fica lá, cantar. Todo mundo lá. Vocês não vão fugir, não. Não, não vai fugir. Albertinho, Albertinho. O gesto é assim, aqui, filma aqui, tio. Olha lá. Passa a boa. Esse aqui é meu conterrâneo, Gerson, né?
Alberto. Alberto Einstein, de lá de Taubaté, meu conterrâneo. Vai, aprenda com a professora, vai. A música é simplesinha, pequenininha de criança. É assim, ó. Meu Deus é bom pra mim, comigo vai. Tão forte brilha o sol e a chuva cai. Amor tão grande assim, só ele tem por mim. Direi até o fim, meu Deus é bom pra mim. Vamos lá. Meu Deus é bom pra mim. Valdomiro, se soltando. Depois de comer aquele purê lá, tem que fazer você exercício. Não, né? Na cachoeira e você já Deus, se soltou, né? Lá. Já faz tempo que você tá nessa. Não é purê, não. Não é botar cuba. Desde aquela época da cachoeira, né? Desde a época, aqui, né? Bebeu da água da cachoeira. Maravilha. Vocês estão indo já mesmo? Não, nós já vamos sim. Já vamos. Vim conhecer a casa. Vem cá, vem conhecer. Esse rapaz aqui, rapaz. Obrigado. Adoriano, não esqueço nunca. Eu perdi. O que você tá falando? Aqui, um remédio pra quem fica meio triste e fica assim, meio carapinha com a família. Não pode. Liga o computador, põe no YouTube, gente. Que essa aqui é a mulher da alegria, viu? Essa faz paz, viu? É um antídoto pra você. Essa aqui é. Tchau, gente. Tchau, você vai com ele, é isso? Eu vou. Tchau, gente. É doido. Você já vira na matéria do vídeo. Entendeu? Você vai sair lá pra mim, Bahia, lá. Você já pega a luta aqui, ó. Primeiro. Domínio, vou levar duas só. É.